Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui na página do Armarinho São José. Eu sou a professora Eu sou a professora Didi Mello, parceira da Círculo, e hoje trouxe mais uma peça aí para ensinar para vocês. Olha só que peça linda, com um ponto aí maravilhoso. Essa trama aqui fica super bonita, gente. Dá para vocês utilizarem em vários trabalhos. Dá para fazer mantinha de bebê, dá para fazer blusa. né? Aqui eu trouxe como uma gola aqui para vocês, mas vocês podem também fazer um cachecol. né? Então eu quero pedir para quem for chegando por aí que já vai compartilhando a nossa aula para que mais pessoas possam vir aprender a fazer essa peça com a gente. E o material que a gente vai utilizar na nossa aula de hoje é o fio marfim. Esse lançamento aqui é maravilhoso. Ele é super macio, gente. Ele vem com 200 gramas, tem um tex de 500. Ele é 71% acrílico, 18% poliamida e 11% poliéster. E a agulha indicada aqui para a gente trabalhar no crochê, né? Que a é nossa peça de crochê é de 4 a 5,5 milímetros. Eu vou utilizar aqui uma agulha de tamanho bem maior, vou utilizar aqui uma agulha de número 10 para que a minha peça fique bem soltinha e esse ponto deixa uma peça bem levinha e a gente gasta bem pouco material para fazer, tá bom? Então, para fazer essa peça, eu utilizei aproximadamente 102 gramas só para fazer, tá bom? Então, aqui ele vem com 200 gramas. Ó, então, com um novelo você consegue fazer até duas golas aí. Dependendo da tensão do ponto, de quantas carreiras você irá trabalhar a sua peça. Então, olha só que lindo! Essa peça aqui dá pra você colocar em volta do pescoço, né? Então, ela ficou uma peça aqui grande, ó. Então, você vai colocar lá no pescoço, né? Você pode fazer um oito. E colocar no pescoço novamente, ó. Aí é só ajeitar da forma que você achar mais legal aí, né? Olá para todos que estão chegando por aí, Vou me falando de onde vocês são, como vocês estão. Sejam bem-vindos, bem-vindas. Que bom ter vocês por aqui, gente. Então eu vou começar aqui o meu trabalho com vocês uma pecinha menor, tá bom? Mas tudo que eu explicar na minha peça, vocês vão repetir aí na peça de vocês. O que vocês vão precisar cuidar é que esse ponto que a gente vai trabalhar, ele é múltiplo de três, tá? Então, a gente vai fazer correntinhas múltiplos de três, até atingir o tamanho desejado. Daí, a gente vai fechar a nossa corrente com ponto baixíssimo. Então, a gente vai trabalhar de forma circular, tá? Então, aqui, para fazer uma peça do tamanho da minha, vocês vão fazer 186 correntinhas, ok? Que vai dar, aproximadamente, aí, um metro e sessenta. Tá? A Mari perguntando se essa linha não pinica. Para mim, não pinicou, tá bom? Aí depende muito de cada pessoa, né? Mas, ó, gente, é um fio super macio. Quem tiver a oportunidade de conhecer esse fio, é um fio maravilhoso. Eu tô realmente amando trabalhar com ele, tá? E além do rendimento, né, gente? Vem com 200 gramas. Então, ele é um novelão aí, maravilhoso, que vocês encontram lá no site da Armarinho São José, tá, gente? Esses materiais que eu vou utilizar aqui hoje, tudo tem lá no site. E o fio marfim tem várias cores lindas também. Então, vamos começar o nosso trabalho. Então, vocês vão iniciar lá com 186 correntinhas, que vai dar aproximadamente 1,60 m, tá? De comprimento de correntinhas. Eu vou trabalhar aqui umas 24 correntes. Então, gente, o novelo também, ele vem aqui, ó, com esse Pull, né? para facilitar a gente tirar o fiozinho de dentro do novelo. Que é bem bacana. No meu aqui, eu vou retirar. Então, vou fazer aqui a minha laçadinha inicial e vou trabalhar aqui algumas correntinhas múltiplas de três, tá? Então, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito... 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. Então eu vou trabalhar apenas 24 aqui. Correntinhas vocês façam em 186 correntinhas ou correntinhas múltiplo de 3 até chegar a aproximadamente 1,60m. Tá aí. Você vai cuidar para essas correntinhas não ficar torcida. Vai vir e fechar na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Então, fecho na primeira correntinha. Vou fazer uma correntinha, um ponto baixo no mesmo ponto. E vou trabalhar aqui ponto baixo. Então, vou fazer uma carreirinha de ponto baixo aqui de base. Para iniciar, então, o nosso ponto fantasia daí da peça, tá? Então, aqui para cada correntinha, vamos fazer um ponto baixo. Então, meus pontos estão ficando mais soltinhos mesmo, tá? Para que a nossa peça fique bem leve com o um caimento. Olá, Rosana! Cor linda, né? Nossa, muito linda mesmo. O marfim, ele tem umas cores bem delicadas. Então, aqui a gente vem com um ponto baixo para cada correntinha. Não fazer essas correntinhas muito apertadas aqui do início, porque conforme a gente vai trabalhando, a gente tende a soltar um pouco o ponto. Aí, essas correntinhas, elas não vão se esticar depois, né? Então... Não trabalhar muito apertado aqui no início. Olá, Celina de Apucarano, no Paraná. Seja bem-vinda, Lorena. Olá, Cida, Ilma. E vocês, gente, já estão fazendo aí as peças de inverno? Na hora de começar, né, gente? Em Curitiba já tem feito alguns dias mais friozinhos. Ultimamente, tá, tá bem friozinho de manhã, daí tá quente de tarde. A noite seria de novo. Então, logo vem o frio mesmo, né? Então, aqui eu venho fazendo um ponto baixo para cada correntinha até a última corrente. Aqui eu não faço porque é meu baixíssimo. Eu vou fechar minha carreira com baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo. Então, fiz aqui uma carreirinha de ponto baixo. Olá, Rose! A Lorena disse que já começou. Que legal! Bora fazer então junto aqui. Quem quiser também pode fazer uma amostrinha, né, gente? Depois vocês trabalham aí no tamanho desejado, né? A Vanessa é de Sete Lagoas, Minas Gerais. Seja bem-vinda, Vanesca. Então, agora a gente vai começar a fazer então o nosso ponto fantasia, ó. Que fica assim lindo. Então, vamos lá. Então, a gente vai fazer uma correntinha, um ponto baixo no mesmo ponto. E vamos esticar a laçadinha um pouco. Aí, eu seguro aqui embaixo, ó, mais ou menos. Estico a laçada um pouco, passo aqui por dentro, ó. Laço o fio, passo por dentro. E aqui dentro dessa argolinha que formou, a gente faz um ponto baixo. Vou pular dois pontos de base e vou prender no próximo com um ponto baixo. Vou esticar minha laçada, vou segurar aqui então, para minha laçada não diminuir de tamanho. Ó. Então você pode segurar aqui, laçar, passar por dentro da laçada e voltar aqui dentro desse espaço, fazendo aqui um ponto baixo. Vai pular dois pontos de base, no próximo, faz um ponto baixo. A Lorena disse que já fez um casaco com essa lã. Nossa, tá rápido, hein, Lorena? Não perde tempo, né? Deve <laughs> ter ficado maravilhoso. Então, a gente segue, ó. Fez um ponto baixo, estica a laçada um pouco, laça o fio, passa por dentro da laçadinha que formou. E um ponto baixo dentro da argolinha que formou, ó. Vai é pular dois pontos de base no próximo um ponto baixo, estica a laçada, segura aqui o ponto, laça, passa por dentro da laçada que tá na agulha, volta dentro dessa argolinha que formou, fazendo um ponto baixo. Vai é pular dois pontos no próximo um ponto baixo olá, Rosemeire Marinete. Então a gente segue nessa sequência, ó, até o final da carreira. A gente tá trabalhando aqui o meio ponto segredo, tá? Estica a laçada, laça, passa por dentro da laçada que tava na agulha, volta, faz um ponto baixo dentro da argolinha que formou. Pula dois, um ponto baixo no próximo. Estica a laçada e faz o meio ponto segredo. Pula dois, um ponto baixo no próximo. Estica a laçada e faz o meio ponto segredo. Então aqui eu cheguei ao final da minha carreira. Vou pular dois pontos e fecho minha carreira com baixíssima aqui no meu primeiro ponto baixo, finalizando a carreira. Agora eu vou vir fazer um ponto baixo dentro dessa primeira argolinha que formou. Então eu venho aqui com a minha agulha, entro, faço um ponto baixo aqui dentro da primeira argola. Quem quiser pode marcar com o marcador aqui esse primeiro ponto baixo para você não se perder no final da carreira, tá? Olá, marinete, a gente está utilizando aqui o fio marfim. Essa coisa linda aqui. Você consegue fazer duas golas, igual essa eu estou ensinando, com o um novelo. Então, seguimos, ó. Com o mesmo ponto, vai esticar a laçada. Vai fazer aqui dentro da argolinha que formar um ponto baixo. Vai vir dentro da próxima argolinha. Então, você pula esses dois pontos, vem dentro da argolinha seguinte calçada laçada, faz o meio ponto segredo. Vem dentro da próxima argolinha. Então sempre vai pulando esses dois pontos baixos e prendendo dentro da argolinha. Faz o meio ponto segredo e prende na próxima argolinha. A minha peça aqui eu comecei, gente, com a cor mais clara e depois ele foi né fazendo o degradê, né? Não chegou a chegar aqui no, no mais escuro, né? Que ele chega desde o mais clarinho até o azul mais escuro. Então aqui o meu comecei a minha gola ali pelo lado de fora do fio, não comecei lá de dentro. Então por isso que tá claro e depois esse azul um pouquinho mais escuro e não chegou até o ponto desse azul, tá? Então sobrou quase meio novelo aí de fio. Né, porque a parte azul do novelo, ela é bem maior do que o restante das outras partes. Então, é, eu tô utilizando agora a cor azul, que foi praticamente o que sobrou do outro novelo. Então, a gente segue fazendo o meio ponto segredo. Opa! E prendendo aqui na próxima argolinha. Gente, essa argola é muito fácil de fazer e rende super rápida e super econômica, gente. Então aqui chegando no final, ó, aqui tá meu início da carreira. Então aqui tá meu primeiro ponto baixo. Então prendi na argola anterior, faço mais uma argola. E prendo no meu primeiro ponto baixo, então finalizando a minha carreira. Então, assim já vai dando esse efeito aqui do ponto. Então, para iniciar a próxima carreira, a gente repete o mesmo processo da carreira anterior. Então, eu vou vir aqui dentro da argola, faço um ponto baixo e continuo fazendo o meio ponto segredo. Gente, se ficar em dúvida em relação a esse ponto, qualquer coisa vão me dizendo aí que eu vou explicando para vocês. Então sempre prendendo dentro da argolinha seguinte, faz o meio ponto segredo, prende dentro da próxima argola, meio ponto segredo e vai prender dentro da próxima argola. Aí sim, Cida, fica maravilhosa. Então, aqui eu tô chegando no final da minha carreira. Então, aqui está o início da minha carreira, ponto baixo inicial. Faço mais uma argolinha, fecho aqui no primeiro ponto baixo com baixíssimo, venho dentro da primeira argola e vou fazer um ponto baixo. Então, você vai repetir a sua peça sempre assim, tá? Sempre trabalhando meio ponto segredo, sempre fazendo o ponto meio segredo e prendendo dentro das argolinhas que vem aparecendo aqui pra você, tá? Tentar fazer mais ou menos o mesmo tamanho das argolinhas, né? Lógico que a gente não consegue manter essa tensão de ponto. Mas, para que não fique uma muito larga, outra muito apertada, né? Então, tá aí, manter um padrão aí, tá bom? Então, vocês vão trabalhar essas carreiras, então, até a largura desejada da peça. É só um minutinho, gente, eu esqueci de pegar minha fita métrica, mas eu vou pegar ali para mostrar para vocês a medida que ficou a minha. Olá, Cília. Boa noite. Já vou mostrar aqui pra vocês. Então, aqui, ela é uma peça que ela estica, tá? Bastante, ó. Tanto na, na, na largura, e também aqui no comprimento, tá bom? Mas eu vou pegar aqui nessa parte que eu não estiquei, que ela tá mais descansada. Vou deixar aqui, normal. Então, ela ficou de largura aqui aproximadamente. Uns 24 centímetros, tá bom? Ainda a gente vai trabalhar duas carreirinhas aqui a mais depois pro acabamento, tá? Então, ela fica com aproximadamente 24 centímetros. Então, você vem fazendo as suas carreiras, sempre repetindo o mesmo processo, né? Até a largura que você desejar da peça, e aí a gente vai fazer, então, o acabamento aqui do final. Então, ó, para quem. Entrar... Cília, né? Queria ver o ponto, ó, esse ponto aqui. Então, daí, conforme a gente vai fazendo, né, ele fica mais aberto que essa parte que a gente iniciou aqui com ponto baixo, tá? Isso é normal. Agora, a gente vai ajeitar isso, então. eu iniciei a minha gola aqui pro tamanho da minha para dar duas voltas no pescoço com 1,60m de correntinhas múltiplo de três. que deu 186 correntinhas, tá bom? Então, você vai fazendo as correntinhas aí até a medida desejada, né? Daí você vai trabalhar a peça circular. Então, agora, posso ser feito lá as carreiras até a largura desejada da tua peça, então, aqui eu vou voltar. Esse ponto que eu fiz na argola seguinte, então eu já vou começar minha carreira aqui onde eu fechei. Aí você vai fazer uma correntinha, um ponto baixo no mesmo ponto. E aqui dentro da argola seguinte, vamos trabalhar dois pontos baixos. E aqui dentro desse ponto baixo, ó, tem um ponto baixo que a gente fecha a argola e tem um ponto baixo que a gente prende dentro da argola. Então daí nesse ponto baixo que eu prendo dentro da argola eu vou fazer mais um ponto baixo e dentro da argola faço dois pontos baixos. Aí eu pulo o ponto baixo que eu fiz dentro dessa argola e venho aqui no ponto baixo que eu prendi dentro da argola. Faço um ponto baixo aqui. Então sempre dentro da argola vai fazer dois pontos baixos. E aqui um ponto baixo em cima do ponto baixo que está dentro da argola anterior. Então, vamos seguir assim, por toda a volta da peça. Bora fazer, Márcia. Muito fácil, gente, essa peça. Rápido e fácil. Então sempre dentro da argola é dois pontos baixos. E no ponto baixo, um ponto baixo. Então, como aqui eu já iniciei minha carreira então no ponto baixo, esse ponto baixo eu pulo ele e fecho com ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto baixo que eu fiz. Eu poderia finalizar minha peça já nessa carreira de ponto baixo, tá? Mas eu acho mais legal fazer mais uma carreirinha aqui, ó. Então, pra ficar mais ou menos parecido com o início, né? Mesma largura aqui do ponto baixo que eu iniciei, ficar aqui também. Então, eu optei por trabalhar mais uma carreira daí, tá? Então, vai fazer uma correntinha, um ponto baixo no mesmo ponto. E vai fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Aqui nessa última carreira, você tenta fazer os pontos mais ajustadinhos para que fique na mesma largura aqui do início da carreira, tá? Se então, você fazer os pontos muito soltos aqui nessa carreira de ponto baixo, tua peça vai ficar assim, né? abrindo nessa parte. Então, tenta fazer os pontinhos ajustados de forma que fique da mesma largura da parte de baixo, tá? Porque nessas carreiras de ponto baixo que você vai alinhar aqui para ficar na mesma largura. Então vai fazer daí mais uma carreirinha de ponto baixo, para que fique mais ou menos igual quando você iniciou. E quando chegar no começo da carreira vai fechar a carreira com ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo e vai arrematar o fio. Então olha só como fica. Nosso trabalho. Super bonito, né, gente? Pensa na leveza que ficou essa peça também, super levinha. Aí, pra usar, você pode tanto usar ela assim, só colocar no pescoço e deixar ela solta, né? Que ficou bem grande. Ou você pode também colocá-la no pescoço, fazer um oito. E colocar novamente no pescoço. Que daí ela vai ficar menor, né? Fica mais ajustado um pouquinho o pescoço. É ajustada um pouquinho no pescoço, né? Vai ficar super bonita também, tá bom, gente? Então, vocês têm mais alguma dúvida em relação à nossa aula de hoje? Nossa aula hoje foi bem rapidinha, né? Porque é um ponto aí bem fácil de fazer, né? É uma peça fácil. E como eu disse, né? É uma peça bem econômica. Vocês têm alguma dúvida ainda? A gente vai me falar aí nos comentários. A gente já tá chegando no final da nossa aula, então. Obrigada, Rose. Gente, eu quero pedir para quem fizer essa peça. Não esquece de me marcar nas redes sociais de vocês, que eu vou amar poder ver o trabalho de vocês pronto, tá? Eu gosto muito de ver, de poder ver o trabalho de vocês, compartilhar também nos meus stories, né? Então, meu Instagram é Oliveira para quem quiser me marcar por lá, me seguir por lá também, serão, serão muito bem-vindas. E eu também tenho um canal no YouTube onde eu ensino lá várias peças de crochê também. Muito obrigada, Rose. Obrigada, Cida. Fico feliz que gostou, viu? Então, gente, quero agradecer a participação aí de todos vocês e mais uma aula, tá? Para quem chegou depois, pode assistir a aula aí desde o comecinho, né? Com mais atenção, e fazer a peça de vocês também, tá bom? Então muito obrigada a todos aí pela participação. Muito obrigada pela interação aqui com a aula e até a nossa próxima aula então. Fiquem todos com Deus, até mais. Tchau, tchau.